batendo e voltando. Figueirense vem de novo. Boa virada de bola para Maílson. No mano a mano, Maílson bate na trave. Ela entrou. Gol do Figueirense. Maílson, camisa 8, aos 4 minutos do primeiro tempo. Bote, pega ali por dentro. André faz cruzamento, manda a bola para Maílson de cabeça. Gol do Figueirense de Maílson. Cobrança, perna canhota em curva, marca meu pênalti, subiu Maílson! Gol! Em segundo tempo, nos acréscimos, outra vez Maílson da marca do pênalti, uma cabeçada letal, matou a zaga do Paysandu, matou o Paulo Rafael, indefensável de novo, como sobe o Maílson! Para repor a bola em jogo só agora. Maílson levou a bola para a área. Bateu na trave, entrou. Gol! Olha a jogada. Olha como ele põe essa bola na frente e vai embora. Abriu o corredor, chegou, a bola bateu nas duas traves antes de entrar. É o segundo do Figueirense aqui. Everton Santos, a jogada é boa. Maílson, grande drible, chegou, fez o toque, a bola vai entrando. Gol! De novo Everton Santos. Maílson deu o toque, ganhou na raça, caiu por baixo. Fatal Maílson. Ele faz o terceiro gol, abre uma imensa vantagem. O Figueirense tem um jogador a mais em campo e faz 3 a 0. Wellington Saci para a cobrança. Saiu da bola. Foi para dentro da área, um toque de cabeça, pintou o quarto, Maílson! Sem chances para o goleiro Diego, o Avaí toma o segundo gol de cabeça numa bola parada. O Figueirense faz um placar impressionante. Na cobrança, perna direita, bola viaja na área, desvio de cabeça! Gol! Sem cobrança de falta! Bola desviada pelo Maílson! O Figueirense tem bons cabeceadores. Maílson teve que se agachar para bater essa bola para o gol. De cabeça ali junto com o Rafa Costa. Os dois saem abraçados. Rafael Costa deixou Rodrigo solto. O cruzamento pintou. Pode fazer o gol! Gol! A bola vai sobrar aí, ó. No meio. Para só deixar lá dentro para marcar o gol, Maílson. Olha de novo o lance. Dominou. Teve a chance de virar de primeira para colocar a bola na rede para empatar todo o jogo.
chegou dividindo por ali também o Rivaldo. Maílson pega a sobra, boa bola, Everton Santos dentro da área, bateu para o gol! Grande passe para o William. Pablo está lá, Everton Santos fecha Pablo, desvia para o gol! Ele empata o jogo. Paulo Roberto abriu na direita, o William cruzou, desvio sutil. Gol de centroavante, hein? Foi o Maílson que apareceu para fazer o cruzamento. André Rocha recebe Maílson, chamou André Rocha, lançamento, bola para Ricardo Bueno, tocou de cabeça para Rafael Costa, nas costas, o rebote, bateu Maílson, a bola foi para fora com desvio, escanteio para o Figueirense. Maílson. Foi embora, hein? Vem o time do Figueirense. Recebeu devolução para entrar ali dentro da área.